Sempre vamos mesmo beber um copo a seguir. Estão nessa, curtia, nessa vibe. Estão nessa vibe. Estás com o rabo assado. Estou com o rabo assado. Mas em que não vais precisar dele. <laughs> não não c... Assim, vamos ser sinceros. estamos Sim. a se tudo correr muito bem, é de precisar do rabo. Não, não Para dançar e o caralho. Ah, ok. Yeah. Era para isso. É, Mas já, já, já repararam que é tipo: não se tu tivesses o um rabaçado, estraga-te, Pá, tô... o é Estraga-te! É olha, estou a é isso, estava a dizer é. ao Vitor: se fôssemos ver a quantidade de vezes que tens o rabassado <laughs> e Pá, eu não <laughs> tinha gravado dois. só tinha gravado dois episódios. Eu, te, eu acho que, que, é. que tenho que gravar este episódio quantidade logo seguir a que seguir que a cagar. Vocês importam se que eu vá somente um, tipo. Um, dois, três, tal, quatro. Rápido, rápido mesmo... pode... Rapidinho, Vitor. deixa aqui o telemóvel. Vai mais galhar. não, estou, estou. Pai, é, já estamos a gravar. Tá, tá a gravar. Mas imagina, vamos cortar esta parte. O é que está a, a acontecer? Ele ah, vai cagar. Tô, pá, bolinha, então chamou? Está tá com diarreia, pá. Está, não vais. Pode... Tipo... começar? Vês, para aqui. Pai, Ui, já fomos. Ó. É que o podcast nunca fica bem se começares com a palavra diarreia. Pois não, mas podes começar com outra. Anabela, diarreia. Pronto. <laughs> Vitor está com diarreia. Mas já está. Está tudo a gravar. a gravar assim. Tá. Olha que. Um, Foda-se, esta cadeira é uma merda. Pá, é. Coitado do rapazinho. Foda-se. Coitado do rapazinho, <coughs> nós já gravámos mais episódios aí. Coitados de nós. Mas lama-se que, que o, oh, o Vitor gravava. Às vezes esquece-me, com aquele banco não me que é horrível. Não me o banco com que ele gravava, <laughs> tipo, até para há dias, não sei quando é que foi, que usámos ali na, na cozinha. Tipo, eu lá não estar sentado a tentar ter oh, uma conversa Ricardo, com vocês é, é horrível. Ti, então... Mas ele também não é assim tão baixo. Tipo, imagina, aquilo era horrível para manter uma conversa de sala. Quanto mais produzir conteúdo, é isso que eu estou a dizer. Pá, o Vítor, uh, uh, repara, é tipo... eu só queria abordar isto porque eu acho que é importante. Eu achei um bom ângulo. Pá, o rabaçado Há muito tempo não tenho uma cena que aconteceu um é, Vocês talvez andaram um ah, carrinho está, de choque. Mas isso tem a ver com dar valor. Dá valor, vamos ver. Tu não dás valor nenhum. Quando não tentar... estás... Pá, eu pá, acho é. que a doença é tipo é o fator mais é o, importante. É o tipo fator do... mais. É mesmo. Eu hoje acordei com uma dor de cabeça. Pá, eu conto com dor de cabeça. É tipo. É incrível como os é. objetivos da tua vida, tudo aquilo que tu defines como objetivos e sonhos, parece que fica em segundo plano. Tipo, eu só consigo pensar, tipo, dá-me a cabeça, não quer que me dou mais a cabeça. Parece tipo. Pá, mas tu é... lá estás, eu sou muito. Yeah. fatalista, pá. Sou muito fa... tu é... Sabes como é que eu arranjei um truque para isso? Que, pá, se calhar não é truque nenhum e o quê? Imagina, se eu tenho fome ou assim, uma cena do género. Eu concentro-me nas tarefas que estou a fazer uhum. e fico super concentrado na tarefa. Estou yeah. a limpar o chão e estou concentrado em varrer o chão. E esqueço-me. E eu dou por mim às vezes são tipo seis da tarde e tipo, ah, não, não sei. Porque me esqueci, porque me fui concentrando em tarefas para ignorar, até o corpo se esquecer mesmo. Uhum. E, e depois é o corpo Sim. que se esquece automaticamente. Mas isso acontece. Mas o que é de pá. doenças? Não, de As doenças dores. também. Às vezes estou com dor e tipo, o que eu faço é ah, okay. ir-me concentrando em tarefas consecutivas, uhum. que é para, para me esquecer que estou com aquilo. E isso acontece um boé com fome, às vezes. Uhum, tipo, pá, okay, estou okay. cheio de fome, não como há não sei quantas horas, mas tenho isto para fazer, tenho isto para fazer, de repente, estar concentrado em tarefas, não, não quero pensar nisto agora, depois como. De repente, yeah, com sete okay. tarde não comi nada. Nada hoje. É. Eu um também, um se estiver divertido, também. N mas não é divertido, é. Entretido, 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 tipo, com coisas, com tarefas. É tudo, disseste, varrer. É isso, é. Para mim é divertido claro. Varrer é... não está divertido é... tipo nem divertido. Estás ocupado? não, não, sim, estás é ocupado. Opa, ah, é. mas eu meto música, meto podcast, por isso sim. Estou sim, é. Não, isso, mas... Eu também estou a falar de trabalho, na verdade. Sim. Se tiver sim, ali merdas é... para fazer, é esqueço-me de comer. Os podcasts vezes. revolucionaram a minha vida. Tipo, e... fones. Fones. tipo, Os fones, pai, eu comprei uns earbuds Bluetooth. Tipo, revolucionou a minha vida. Pá, muito muito. Eu achava que tipo, com com, com smartphones, com tudo que, que a sociedade tecnologicamente foi avançando, que o tipo já tinha acabado a minha descoberta. Tipo as minhas descobertas de mudar mesmo a minha vida. E é uma coisa tão eu achava até um exagero, tipo, quando eu comecei a ouvir podcasts e os fãs lutam essa, pá, de repente, é tipo, é quase droga para a vida. Tipo, mano, eu estou em casa, ou no sentido em que, qualquer... Espre... É, há um, sim, até sim, um sim, sim, mas deixas de ter, antigo. tipo, uma tarefa para ser uma sim, oportunidade há uma para oportunidade. Um eu agora, tipo, vou arrumar a em casa. Estou feliz, tenho um podcast é isso, para ouvir mas eu e também eu uma tarefa isso, para fazer. Pá. Eu também sinto isso, as tarefas para mim não são desagradáveis, porque eu, tipo, é um podcast ou estou a ouvir música e estou entretido na minha, minha cabeça... Ah, lá, tipo, a jogar uh, da, aquele ténis, tic, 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 estás a perceber sim. com música ou coisa ocupada enquanto estou a fazer qualquer coisa. Eu acho que depende da tarefa. Mas depende vez Tipo o quê? Tipo, lavar o leite é, para, p... para ti não. Não, não, não me fascina. Mas, tipo, também não me fascina, mas se eu tiver a ouvir música ou tiver a ouvir um podcast, estou na boa. Pois. Nem me chateia. É Arrumar a casa, varrer, aspirar, Quando tudo o ah, seja. Não, me fascina estar a ouvir, lix. porque eu, eu cortar com alguma atenção, pois mínimo. Estou mas lá está isso é que eu estou é é isso, a dizer, é depende da tarefa. Estás a perceber? Passo vou fazer contas de matemática. Não, não, é. não, sim, sim, não sim, sim. Não é Já eu tentei, já tentei fazer contabilidade, e tipo, estar a fazer contas tipo de cenas que tenho tipo, que pagar Se estiver a trabalhar, não dá. Não, não dá. Se estiver a trabalhar, pois não é dá. Isso. Mas se tiver tipo, varre... tipo leads domésticas, dá perfeitamente. Todas, não tens de estar a pensar em nenhuma. Pois não tens é, de estar é, a fazer professor. uma estratégia, um plano estratégico estratégia para varrer a cozinha. Não, às vezes é só para me desfechar mais rápido. Eu na verdade o que eu faço, eu ando esse podcast, é caminhadas e, e andar de carro. Percebo, andar de é carro para mim é o, é o melhor. É o melhor. Não No meu dia a de ah. Não, claro. Sim, Viagem tá bem, demora, é isso, pá, Viagens, de uma hora. Viagem, viajar. Ir do ponto A ao ponto B. Percebes? Andar com o Uber. Tu falas com o quanto tu Ubers? Ui, tu Quando entras, só assim Sim. Sim. Até é raro também. É muito raro. Mas uma vez, por exemplo, tu falas. vim perdido de bebida e É pá, ser eu... sincero, não, não eu quero falo, saber. Eu vou saber. Eu não falo. Vou-te já dizer antes. Não estou aqui exagerar um em cada dois. Depende mesmo da circunstância e do meu dia. Porque sabes que eu não falo. E eu estive a pensar, e tipo, eu acho que as pessoas que não, que não estão habituadas a andar de transportes, falam porque é cortesia de carro. Porque estão habituadas a andar de carro. Hum. E é tipo, é cortesia quando estás num carro com alguém, ah, há conversa e coisa e tal. Então tens esse hábito. Eu como estou habituado a andar de transportes, tipo, o autocarro é um sítio onde eu penso. Certo. Porque até lá eu estou tipo, horas, estou <laughs> tipo nove minutos para chegar ao autocarro, nove Estás a perceber? Estou em sim, coisa sim. e de repente yeah, chega ao yeah. autocarro e é tipo, ah, vou pôr os fones, vou me calçar bem, vou botar os... E o autocarro para mim é tipo estar a olhar pela janela e pensar. E o Uber, eu estou igual. Dou por mim no Uber, muitas vezes tipo a olhar pela janela e a pensar. Por isso eu Mas acho eu que os transportes para mim têm essa conotação. tipo yeah, yeah. Descansar, ah, está sentado e está. Mas tens uma cena que lá está. Isso é uma vida falo principalmente se estiver sozinho, na verdade. Não, não. se estiver acompanhado. acompanhado sozinho, estou a falar sozinho. Não, sozinho falo sempre. Pois. Porque eu já. também. Mas faço é que eu acho que é isso. Eu cortesia de carro. <laughs> Será isso? Não sei. É porque eu acho que, que é por ser por viagens eu tenho maiores. Estudos. Eu só tenho no ano <laughs> Agora, pai, eu acho que é isso eu, eu, porque eu não vejo bem. Imagina se eles meterem conversa comigo e se for tipo conversa minimamente interessante, eu tipo, dou bola, estou na boa. Yeah, yeah. Agora, o meu automatismo é isso: é porque eu tenho essa cena do autocarro e do comboio. Tô só, como se eu estou sempre sozinho. Transportes, não estás bem com a companhia de transportes, não tens um budget de transportes, sim, uh... sim, sim. Pois. Não sei se é uma tipo não, não, falso, não, não É uma tribo completamente faço, válida. Pá. A minha cena, por exemplo, eu andar de carro é tipo, é chato. Eu fico feliz sem badir fio de comboio, linha do oeste, uh, atrasado como sempre, por acaso não escuta, eu estou assim justo. Pá, eu gosto da sensação, de, de repente tens ali uma hora, a tipo, tens uma hora para aproveitar a vida. Ah, Pau, vi, e tu, tu tens -te tens -te mal? Música? Eu gosto não mal, não, de não sentes de mal em casa. Eu ninguém tira esta hora. É tu, olha, o Bolas no outro dia levou-me ao comboio. Primeiro fiquei maravilhado. Cool por aqui. saber que tenho um comboio que vai de minha casa tô, eu meto-me naquele comboio em 6 minutos a pé okay. até Sintra, Sintra. até Sintra <laughs> podes o mundo podes ir a Madrid podes ir a Madrid calma aí não, não se tiveres é a não, linha de comboio não, não é, é isso, isso. naquela em específico calma. minha casa eu posso ir até Sintra as posso as rasgar a cidade toda eu não tenho metro a pé da minha casa mas se for ali, posso ir para entre campos, posso ir para todo o lado, tipo de, daquela linha. Isso para mim, eu posso vir com o tipo em 40 minutos. Uh, calma, se, se ele tiver em Sintra <laughs> Não, pode ser, é, é, é mas não assim. ah, Só que o autocarro dali para aqui demora para aí 1 e 20 Não, não, o autocarro é muito mais lento e é mais caro. Não, não, estou a dizer, só dali para aqui não demora 1 e 20 mas demora para aí 55, 55 minutos, acho Epá, eu. Pá, eu adoro comboio. Adoro comboio, mano. É pá, comboio. É bom, é confortável, tem espaço para pernas Com tipo, é o pá, melhor transporte. Para mim é pudo. fundamental, puto. Para mim... Eu não quero ser de intrigas, mas esta conversa está muito pouco interessante. Não porque estás a falar. Se <laughs> te <tiraste> um, <laughs> um bocadinho mais posição aí no para verzinho. Pá, vou-te ser sincero, pá. Neste momento, tendo em conta a minha condição, uh, dá me muito pouco jeito de estar em pé. <risos> <risos> não, não, não dá para. Sejam bem-vindos. Ah não é isso. É, não é assim é, que se faz. É assim ah. é. Bora. Ah. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Quinho. Como é que vocês estão? Fantástico, pá. Opa. António, estás bem? Estou, estou. Maravilha. O tema de hoje, ah, lança aí o dado. Quer dizer, posso só dizer <laughs> aqui Queres uma coisa que eu queria se dizer. Nós há, eu queria abordar aqui um tema que nós há, até há pouco tempo. Aliás, há bocado o Victor estava. Eu vou dizer isto porque é importante dizer, o Victor estava o pior tipo de nu estava de sapati, tipo, basicamente estava. Como é, como é que se chama aquilo? Estavas t-shirt, sapatilhas e tiraste os boxers. Frágil, chama-se frágil. É frágil. É, é t-shirt, ténis e, e, e nuda da cintura para, para baixo se frágil. É, e o gajo estava tipo a andar pela casa, tipo a meter-se com bolinha e a esfregar-se no sofá da bolinha e por brincadeiras. Pá, e é incrível como um homem de sapatilhas e nuda da cintura para baixo é aterrador. Tipo, é uma cena. Tipo, eu olhei, eu estava é. cheio, é aterrador. Tipo, eu olhei para ti porque tu estás nu, mas, tipo pronto, a correr, não sei explicar. Estava cheio de medo de olhar para ti. Eu, então também podias evitar andar aí nu, pela casa. Mas não. eu não ando de sapatilhas. É diferente, eu sou o nu fraco, ah, eu sou o um nu. Patilhas, eu eu, eu, patilhas, eu, eu, ah, eu é das sapatilhas, é das sapatilhas. Já percebi o que é que, que ele está a dizer. Ok, ele tá a o Vitor é perigoso. O que ele está a dizer, pai, este gajo é mesmo maluco e assusta-me eu estar a percebê-lo tão bem. Obrigado. Que é? Eu não percebi nada. O que este gajo está a dizer é. Que um homem nu e de sapatilhas pode ir a todo lado. Porque sem <laughs> ah, sapatilhas é e pode, tem dizer, sapatilhas. Obrigado. É isto, tipo, pode atormentar, tipo, não, há não há limites para quem pode atormentar. Se tiveres nu e de botas, <laughs> podes ir. Pode ir para... <laughs> Se nu e de botas, podes ir para qualquer lado. É assim, o nu é descalço é. é limitado. O nu descalço tem de esforçar um bocadinho mais. O nu de sapatilhas não há limites para o é que tu verdade. podes alcançar. É tem o de andas. <laughs> O que é que é para ti? O Nudo antes <laughs> é um super-herói, não é? É o começo de bicicleta também. É, é bem bom. Conta, agarra. Imaginado, agora apetece-me, pá, andar aí no Nudo antes, andas pá. Oh. Andas, andas, andas no Porto. Queres tocar comigo, Andas? Então? andas. Queres vir tu para aqui? Estás a rasgar da pele? Não, não. Tu, pá. Não, eu vou já sair daqui, não estou para isto. Foda-se. <laughs> <laughs> Calhou quanto? Eu estou... Tô pá, tá estás a ver, pá? Não fazes bem bolinha, o teu trabalho. Bolinha. É assim algum tempo, aqui pá. é assim que se festeja, tu festejas muito assim. Sabes o que é que eu acho é, é? que foi pá. o problema, Fogo pá? Agora, vocês não Senta. estão a sentir, tipo, nenhuma disposição? Não. Tenho medo que tenha sido o tema aqui, pá. Que a tua mãe, tão, tão querida e tão, tão boa pessoa, trouxe... Porquê? Não sei, pá, mas <laughs> cheirava ao um mami. Agora sabes? Fiquei <laughs> a ganhar e cheirava ao um mami. Pá, que a preferência que... de Masterchef Austrália. <laughs> é Putinho, é Master pá. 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 É o, é o Masterchef Austrália. É o melhor, é? É de longe. De longe o melhor. É, ia bem, pá, fantástico. Mas olha, para o pessoal português, deixa-me já dizer aqui. Eu nunca vi o português. O da última temporada, o português, que com o Noélio e com os outros dois chefes. É, pá, o Noélio fez um dos melhores pratos que eu comi o ano passado. Lá, não foi a Nuely, foi o restaurante dela. Pronto, mas olha. Mas <laughs> acho que foi ela. ela. é muito fixe. Atenção, ela é da é, fixe. Ela é muito fixe. Eu já entrevistei tipo, no que, Mas acho que o programa é teve da mesmo. bom. O programa teve mesmo teve, da teve. bom. Acho que foi melhor o melhor moça-chefe Portugal já feito. Na minha humilde opinião. Você... Mas acho que mesmo foi o Temaki, pá. Estou aqui. Estou pálido até, acho eu. Acho que se não tem tá que estar um bocadinho pálido também, pode ser daqui, agora desta De câmara. Parede. Acho estranho que aqui par... o Temaki porque normalmente são feitos com o mesmo peixe e estávamos todos aqui a sofrer, pá. Sim, sim. Não, não, aí. mas. Não olhámos para datas de validade nem nada. Eles muitas vezes estão lá, estás a ver se não pega, fica de um dia para o outro. É pá, sim, mas são todos comprados ao mesmo tempo. todos ali Não, não, não é, é, atenção, é pouco provável, mas. Eu olho que, eu olho é que, que foi. foi, foi, não foi é logo. Teres, é, lá está, pois. não é de teres comido tipo um doce inteiro ontem, 20 mil tostinhas pimentos, uh, pimentos, bebes duas cervejas, batata frita, mas meio isso, litro de amendoalmaça, amarga, é, litro amendoa amarga, litros de Coca-Cola, Burger King, Burger uh, King, asas de frango, exato, aqueles chocolate, aqueles coisinhas chocolate, não, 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 não. não, não é foi, o não. Tem mal o café, não foi, sim, sim, é. sim, que, sim, sim. Te café. Acho que tens não. razão, foi do tema <laughs> Se quiseres ir lá, mas não dá tempo a pé, a minha mãe. Não, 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 A minha, eu cago logo, é logo. Yeah. Yeah. Pá, Até bem, né? Sim, sim, sim. Yeah. Veio, veio com o plástico, aquele plástico e tudo. do tema aqui. Yeah. Nunca tinha acontecido um ontem: é, de, ter parar, de ter que lhe pedir para parar de comer para dormir. Nunca me tinha acontecido. É que estava a bolinha com uma cara de sono. Mesmo com aquela cara dos putos, passagem de anos depois de jantar do dia todo, comeste durante 25 minutos sem parar. É preocupa. 25 minutos fedeste quatro que que pacotes tracinho, de bolachas senhora, pá. daquelas de Tu depois. eras menino, tu, tu com tu um bom luz. dealer com ah, bom dealer e com um bom plano tu Eras menino para ganhar aí muitos campeonatos Porra, Por acaso para Patreon nós podíamos ir pá, já me identificaram bem naquelas cenas da Francinha, aquelas gigantes por acaso podíamos ir todos, tentar mamar uma Francinha íamos todos, íamos fazer sim, companhia, c... és um cheerleader, sim, não, é uns cheerleaders que é? Isso tem que ser uma pessoa, não é? Tem que ser só uma pessoa. Então é, eu não é. ia comer isso. É, Na nem, ia nem ia nem minha aventura. O quê? Epá, nem faz sentido. Sim. eu não sei o que é que é. Mas era, era fixe. Era Cada um de nós. Explica, caralho. É até umas ah, francinhas gigantes. Desafios, são tipo, pais seis namora. francinhas e tentas comer numa hora e eles tipo, dão-te um prémio. Uma, uma francinha gigante. Mas o quê? Todos tentámos comer isso. Todos, era, era fixe. Com, Todos tentámos a ver. A... O quê? Nem sequer faz sentido. é tipo isso é comida para lixo, pá. Eu nem uma francinha praticamente consigo comer. É tipo, nem sequer é divertido. É tipo, vou deitar. 6kg por tinha fora. Não uma coisa. Acho que dá para trazer para casa. É uma francinha gigante. E eu, só ah, que, <laughs> é. só eu vou comer. Se ah, é eu mas, é mas é uma francinha gigante. É que tu fizeste assim como se fosse uma cama. Uma francinha gigante é uma cama, não é? No fundo é uma sim, cama sim, com Sim, sim, é um, é, é um banquinho. Era o que eu queria banho. agora. Para sentar aqui a peidinha. É. Para aqui é francinha? Estás aí bem, bolinho? Não estou, não estou. Estás confortável. Não, não estou bem. Mas queres trocar? Eu acho que as pessoas estão a gostar. Mas eu estou As pessoas vão dizer: isto tem quanto tempo? Está com, não sei, 15 minutos. As pessoas vão dizer: olha, melhores 15 até que é melhor 15 minutos é, é. É, é melhor ir para aí. É melhor ir para aí. Ah, por causa das câmaras. aí eu, olha, garanto-te que ia fazer merda. Ia Mas ah. olha que isto é fixe daqui, pá. Vocês, é, eu não gostei quando fiz, pá. É uh, Por acaso é giro e estar-vos a ouvir. Olha, isto se nós todos tivéssemos uns. Ah! <laughs> Mata do áudio, o António gritou porque. É pá, desculpem lá, era só aqui uma vingança em prol de bolinha. Pois é, pá. Muito obrigado, amiga Nada. Era, era. Não. Olha, mas é, um, é uma cena importante, falaste de há pouco. Eu só queria completar ah, uma coisa. Porque Vocês lembram-se quando. Eu vos disse há bocado, Raab, e Carrinho de Choque. Carrinho de Choque, quando era quando andava boé. E a cena que eu mais odiava era quando tipo. Andava tipo e na feira é de maile. Rabassado e carrinhos de choque. As duas palavras-chave. Não metemos as pulseiras. Já estão, já. Ah, já estão? É. Desculpa. Rabassado, carrinhos de choque. Quando te batiam num carrinho de choque de lado, ou seja, à frente e atrás, mas eu sou da escola que o pior às vezes é quando batiam de lado e as tuas nadas faziam tipo. E, e tipo, parece que fazias uma ferida assim no rabo. Nunca vos aconteceu isso? Ah, já sei. Ei! ei, ei! É fudido. Que bem lembrado. Essa cena é mesmo tipo... tipo do mundo. Meu Deus. Deus. De Feridas de no rabo. Parece uma ruptura ligamente no cu. Exatamente. de carrinhos de choque ei, e é. te bati um de lado. Pá, e depois não, do rabo assim... Super relatable. <laughs> Olha, oh, quem oh, sabe, sabe. Quem pensou por isso Tu andaste muito de carrinhos choque. Quando era miúdo. Carrinhos de choque era o sítio do Engato. Calma não, aí, eu então não andei isto carrinhos de choque. Carrinhos... Imagina, eu andei isto carrinhos de choque, não andei sequer para ser qualquer coisa, António, sem ser carrinhos de António, choque. António, permite me te explico. Na, nas aldeias, vale é se calhar aqui o António identifica-se: que era: chegava um momento em que tu chegavas ao pé da tua crush com uma ficha de carrinhos de yeah, choque mano. e dizias assim: ah, eu achava que era fazias um drift. Yeah, yeah. <laughs> não, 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 e ah, também fazias. É que depois era, fazias chamar. Davas-lhe davas a ficha e dizias assim: queres vir andar comigo? E se ela fosse, pá, tu depois tinhas que provar que eras o bom contador que era. de todos contra os outros casais. Os contra outros dois casais. Mano. E olha, eu, eu já puxei esta carta, que era. E eu sei como é que se faz marchar atrás dos carrinhos de choque. Tu dava que era, a segunda, segunda volta. Rodar tudo. tudo, tudo. had them apple bottle, jeans. Tipo. Por acaso aquele cenário puto. É, era assim é, que era era, era. Assim se conquistava. E até, até tem que tem uma história com tinhas, uma mãe tinhas, de uma rapariga. Uma coisa de trigo, uma palhinha. Uma vez a mãe de uma rapariga te, uh, veio assim: Olha, tu não queres andar com a, com a minha filha? Foi uh, que foi, foi uma das é, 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 lembro pá. perfeitamente. Era a Jéssica. Era mecânica. <laughs> mas essa cena batiam-te hoje. Um essa cena que tu falaste batiam-te de lado. Olha, e o Rafa parecia que ficava desmontado, parecia é, um é, armário é, é. do Ikea, sabes? Quando vem? Puto, assim, tu, eu tinha medo de levantar. Assim. Era mesmo tipo, era, um era Eu disse isso porque era um, é uma variação, não é aquilo não é rabaçado, é mesmo tipo. É o que eu ter disse, é uma ruptura de ligamentos era Uma ruptura de é ligamentos horrível, no Rafa, era uma, era uma dor. E atenção, ficava para dois dias depois. É, é. Sentiste. Era horrível mesmo, era mesmo horrível. É, Quem passou, que, sabe. Há carrinhos só que mais agressivos. É, é. Há uns mais agressivos que outros. Há uns que andam mesmo rápido. É, é. Okay. Há uns, Há, um, há uns carrinhos de choque que andam mais rápido que outros. Aquilo pode limitar aquilo. É, tipo, sim, configurável. Sim, sim, não, não. Claro. Depois, claro, também depende do teu. Lá está depende. a cena é que eu não estou a perceber isso. De rotu... Desculpa, vocês estão a falar de uma leveza e de uma naturalidade e de, é uma, e é de, tão... de uma. Vocês estão -se é, a ser Eu vi pessoas que Não é isso. A de, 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 de ligamentos no cu, Vás como pegar. se fosse uma cena tão normal, eu estou a achar um bocado okay. estranho. É a primeira tô... vez que eu estou a ver também. António, quando tu estás a andar, de choque, o teu rabo está sentado no banco, quando te batem de lado com alguma força. Tipo, aquele esticão que normalmente acontece na coluna quando yeah. é de frente acontece no rabo. Então o teu rabo com a ranhura fazia tipo assim, yeah. Todas as placas tectónicas quando fazem Sim. e fazem um terremoto. Era isso? É tectónica de cu. Bem, que tu... é de repente faz assim e de repente. E ficas, ficas tipo, mesmo a sensação. Que pá, analogia é, perfeita é, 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 para é, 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 as platas, é, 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 tu, tipo, ficas, pá, tipo, tu ficas tipo Imagina que as vezes do cu, cu parecem um degrau. São graus do teu cu. Yeah, yeah. É o teu rabo. É isso. Não isso. Desculpem. É pá. Eu fui um bocado estranho. Estamos aqui, se calhar, não, a, a mais o tema. que é que se vai falar. Temos pá, que ir lá no carrichão. Ah, claro. É. Para é. a gente é. sentir isso, não é? É, Sim, é. Vai acontecer todos os dias. Pois. Isso. Mas não mas olha, é que aquilo era mesmo quem sabe? Pá, desculpa. Só que eu comecei a falar deste meio apontamento para, para voltar lá em casa. Sobre. Eu, eu acho que faz esta cara. Isto vai ser, ser, ser relatable para muita yeah. gente. Pá, não sei se é. Não vai, não. Vai, vai, não. Vai, vai. Pá, se for. Digam aí nos comentários. Eu espero bem. Eu posso estar enganado. Mas se isto for relatable. Eu, ai pera, eu já ia dizer merda. O que, que é que vais fazer para o Patreon? Também diga? vais ficar estraído do cu. Se isto for releito, se houver não. pelo menos 10 comentários a dizer eu sei o que é Não, mas pessoas, as pessoas sim, assim vão As pessoas todas. também são falsas. Cara, eu tô, não não tens mandado a a explicar. Tu às vezes não, também subestimo-me, pá. Eu penso que estou a ser bem inteligente. Sim, sim, sim. Yeah. Tipo, penso que estou a ser yeah. bem inteligente. Ei, eles não vão apanhar que eu vou fazer isto para as pessoas comentarem e vocês logo, pumba. Tu <laughs> também, calma aí, é o mastermind. Assim. Eu sei, não, fui grande burro. Eu, eu também sou meio nabo. Tu sabes coisas. Está por isto há muito tempo. O que é que ias dizer? Não, não a falar de não Não, ia dizer que, que, que vos pagavam almoço não sei onde, mas. mas se ah, ia, yeah, yeah, não é o cabo. Hã? Se fôssemos andar de carinho? Não, se isso não, fosse reeleitável, se houvesse fosse... tipo, é, tipo, mesmo boi da gente a dizer. Ia, yeah, foda-se, como é óbvio, yeah. como é que esses dois burros, o, o, o António é e o Bolinha, não também. sabem. Para, um para nós? Para eles, tipo. Ah, ok, desculpa, desculpa, estamos no campo hipotecário. Sei que tu ias usar connosco, desculpa. Hum o ambiente eu já não tenho tem uma dor já dissemos não ele disse já dissemos dar valor eu não disse não, vamos não dizer. que dizer dar, dar valor. valor a coisas dar valor, valorizar olha, dou valor a não ter andado é. já não ando carrinho de choque aos anos ah, pá, eu também já não imagina, já, já nem caibo num nem sequer o que é desenvolver eu, eu já não caibo num os eu meus joelhos já há muito todas que andei entender com os pés de fora do carro praticamente então como é que me aceleravas? puto era mais pequeno quando andava carrinhos de choque. Eu, gostava com os de eu andava assim, imagina, eu fazia assim, tipo, pá, já era mesmo difícil, Por depois é o que acontecia com os meus joelhos já engostados encostados à, à parte Por superior. Tiveste-te de magoar todo o de, de choque. Partias a canela, se te batessem, já não, Eu já andava, é? já, já não ando. Uma, uma, vez, uma vez que andei, fiz uma espécie de... Pá, fiquei com os joelhos inchados. Até estranho só ter roturas no cupa. Não, <laughs> opa, de mas essa foi outra... Foi porque falámos do rabo assado. As lesões não eram só no meu rabo, havia outros tipos de lesões. Mas olha, o tema que... Dar, dar, valor, já, dar valor olha eu queria começar aqui com um tema coisas que nós não damos muito valor que para mim e há aqui uma história que me ia com o António que é dar valor a ovos caseiros puto eu <laughs> peraí peraí tá. pá isto pode estar no eu não sei eu não sei eu não sei não sei não que sei. história é essa não. não pá eu, então, eu vou hoje o Ricardo está tá a ir aqui dentro a minha alma obrigado pá Ricardo pá, tá perfeito perfeito é dar Olha, valor ao ovos, ovos caseiros, caseiros porra, imagina, pá. é daquelas merdas que eu, eu há muito, ou seja, durante muito tempo estive a morar em Coimbra era sempre ovos que eu ia buscar tipo ao supermercado, Exatamente. eu voltei a morar na alveia eu voltei, a, a avó da, da, da minha namorada traz ovos caseiros é. pá, e eu voltei a comer ovos caseiros mano, eu já não me lembrava do incrível do fascinante que é, da diferença abismal de uma carbonara numa omelete é. muito diferente, e há uma história engraçada que é malta que é da cidade Tipo, fica entusiasmada para caralho quando falam de ovos caseiros. Eu estava com o António, quando ele foi fazer a tatuagem, o rapaz do David que tatuou, começámos a falar de ovos caseiros, e o gajo ficou, e hey, eu, mano... Há um negócio paralelo. Há um ó. negócio paralelo. O gajo ficou louco yeah, com ovos caseiros. Tipo, o, gajo o gajo começou a gajo falar como se fosse tipo... droga. Já yeah, é. Yeah. Mano, yeah, mesmo me, tráfico de ovos. Yeah. O gajo, pá, um, um mano, orientei os ovos e passei coisas. Queres quantos ovos? 30, o gajo traz, o gajo traz. O gás traz. O gás traz. O gás e ele todos os dias quiseres que quiseres queres manhã, o gajo. E o gajo, é e o gajo falou comigo, ele disse assim: o gajo tipo assim, tipo, a falar assim comigo. Me ele a perguntar-me: tu consegues arranjar, mano? Ei mano, é sério. Eu, eu tinha Qual um gajo para arranjar que? Opa, mas arranjavas mesmo. Como, como, tipo, literalmente a falar, eu ainda tive tipo, eu a tentar rever a delícia. conversa, será que eu dei alguma dica de tipo de street disse a uma cena que era droga? Yeah. Não. Ovos caseiros, pá, para mim e é isso, tipo. E eu acho que as pessoas dão o mesmo valor, acho que ele tem toda a razão, porque uh, quando o Nelo, o Nelo trazia, exato, exato. Eu, pá, eu fiquei par e eu Os ovos já não comia, desde me deixo de casa com menos ovos caseiros, mas aqueles ovos que ele. pá, eu parecia que. Mas ainda assim, ia... ontem se comeu ovos caseiros? Não, não, eu, não eu, sim, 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 mas eu cozidos é di, diferente, mas ah, mesmo ah, assim faz. eram muito bons, mesmo assim é, eram pá, pão, São bons na mesma. eu acho que não, não há diferença. Hum. Epá, então não há. Desculpa, eu sou assim, um bocado. A é. gema é mais amarela, pá. pá. cor não é sabor. Cor, cor desculpa, no... lá se rima. Por acaso é? Por, por, acaso, por acaso tu disseste agora um ditado que é exatamente o contrário ah, do que é? o Gordon Ramsay Clarentes. está sempre a dizer? Clarentes, ou não, não pá, não, não. estamos aí. O, o Gordon Ramsay <laughs> está sempre no color, no flavor. E não rima. Em português ainda tem mais força. Yeah, yeah. É pá, mas olha, sem esse cor, é sabor. Ovos caseiros é uma cena que eu acho que... Também gosto muito. É pá, tens de dar valor. Não, não, do boé de valor. Mas se não, não o estiver, é também estou tranquilo tá com os meus Sim, ovinhos de supermarché. Mas isto de não é... Assim, não não é... é... Eu, uma Imagina, merda. eu não estou a dizer que é uma cena essencial, tipo, ao ponto de vista da existência humana, mas tipo... Dás valor quando voltas a reencontrar los na tua vida, no teu caminho, tu? Pá, realmente. Estávamos yeah. aqui, podíamos fazer. Se compram aqui. ovos, rodam os ovinhos para ver se eles estão tipo colados. Sempre. É? É? Sempre. Eu aprendi isso há pouco tempo. Okay. Assim? <laughs> Não me fodem um ovo? Não estás a pegar um ovo fedido? Ah, sim. Minha mãe tinha o um azar de comprar sempre um ovo fedido. sabes o que é que eu gosto? Quando vem um ovo e uma pena um ovo com uma pena é pá assim data de sessão de caseiro é um poeta estou a tomar conta dele Puts, é um poeta estava à espera não porque às vezes ah. tipo, imagina abres e de repente vê uma pena e tipo Sim. Oh, um pinto! Oh, ah, não, é ovo. Davi! É assim, não? Davi! Dá sempre... pá, <laughs> eu acho que tenho vídeos no meu telemóvel, tipo assim, a dar festinhas ao ovos com o pé. Tenho quase a certeza que tenho. Se tiver, dá para pôr aí. Tenho quase a certeza que é, tem. Se tem que tiver, que dá, dá para pôr. A Também se não tiver, grava-se um gostoso. Não, não, não. <laughs> acho mesmo que tenho. Gravei, tipo, há ah, um mês. Foda-se, percebo. Não, eu pensei que tu ias dizer tipo... queridos! Ok, porque eu, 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 eu tenho a sensação que muitas vezes ovos. Pá, são fabricados. Estás a ver, tipo. Pá, sim, a sim. Havia tantos ovos. E vir uma peninha dá aquela sensação de. Okay, isto pertenceu... isto veio de uma galinha. Yeah, isto é yeah, é. é verdade. Verdadeiro. Yeah, yeah. é uma cena que eu acho que, que as pessoas não dão valor e é muito importante, que é a eletricidade. Eu mudei-me <laughs> yeah, yeah, recentemente yeah, yeah. de casa. E... Demorou, não é? Demorou o quê? Ficaste com, com, com isso tudo direitinho? Quando vais para uma casa e os contratos mudam, eu não sabia disto. Ou... Eu não sei se isto é obrigatório para aconteceu okay. <laughs> baixaram a eletricidade da casa para o mínimo. Ok. Para o mínimo. E, aí, é e o mínimo não é habitável. Se, se Só eu tivesse um que tive assim um mês e meio. Eu estive lá contigo. Tu tiveste, tu eu, apanhaste? Okay. Eu tive lá contigo. E os amigos meus no outro dia foram lá à casa e é tipo: Olha, o que é que podes jantar? O quê? Umas pizzas? E eu, ah, traz umas pizzas. Pois. E eu estava no supermercado eu lembro, e o que me lembra: traz Caralho, se ligas o forno na casa vai toda a pois. É. Pode oh, caralho, não yeah, Qualquer yeah, coisa é. de frigideira, traz yeah. ovos. Ouvíamos, ouvíamos televisão ou comíamos uma mista. Não. Tínhamos sempre que escolher um Olha. dos dois. Eu queres ir fazer uma mista e televisão. A segunda manhã. Na segunda manhã, eu descobri isto na primeira, fui tipo: então, a casa está estragada. É que é logo: Ei, a casa <laughs> tá, tá toda Tem, está toda. Está percebida, yeah, é de yeah. Epá, É é Então eu ligo a chaleira e fico sem casa. Yeah, tipo, yeah. vai toda abaixo. Ei, eu não acredito nisto. Eu não tenho casa. Yeah, tenho yeah, que andar yeah. à procura de outro, não sei com onde, porque eu tenho que ir a um sítio com internet para ver antes. <laughs> sim, sim, sim. Pronto, e eu lembro de uma manhã, na segunda manhã, quando eu descobri, porque isto ao início não se manifestou e depois manifestou-se, ué. Tipo, eu ligava o, a placa elétrica no sete, casa ia abaixo. E houve uma manhã ali a fazer café. Que eu liguei a chaleira, fui para o quadro de eletricidade. Sempre que há baixo, tá. sempre que há baixo. Tive que ligar tá, o quadro sempre... sete vezes para fazer um café solúvel. E aí, que horror! Yeah. Mas olha que é engraçado, porque eu estou a isso: eu, a eletricidade, há uns tempos eu e a Tiana ficámos sem, sem luz na casa por causa já damos obras. como garantido. Pá, damos é que mesmo fiquei, como garantido oh, fiquei a noite toda. Ou seja, aquilo acabou foi às sete da tarde, ficou e tipo, que não é faz? Ah, agora jogar não as coisas é para fazer sem yeah. luz, ou nada e agora ac acabou de me acontecer uma coisa que era, o que é que foi? nada, nada, nada é que eu tive, eu tive, tive, a fazer tive no Discord vezes. no dia a seguir com o Ricardo e o Ricardo como me contou esta história de ter ficado sem e luz. eu imagino não havia nada para fazer uau, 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 uau. <laughs> estamos assim com o amor sem com humor. Querias que eu que tu... dissesse o quê? Bora feder. Yeah, yeah. Querias que eu dissesse isto? Vim, então Em relação a isso da eletricidade, yeah, é, p... é, vai casa com um ponto que eu, que eu me lembrei: que é quando tu tens coisas em casa que deixam <laughs> de funcionar, sabes? Uhum. Por exemplo, como aconteceu agora, o forno, o meu forno deixou de aquecer. É, é, é. é. Estraga-me a vida. Mas sabes qual yeah. é a parte de fedida destas merdas? É. Tu só descobres isso quando precisas. É, é. é. Tu, mas é normal, porque tu não és um fiscal eu de fornos, tu -se. um fiscal de torradeiras, mas é fodido. Yeah, yeah. yeah. Tu só reparas que a torradeira está estragada quando tens lá uma fatia de pão. E quando estás com uma mesmo. puta de uma fome. Yeah, yeah, e é yeah. tipo, ai o caralho. É, emberrar comigo. Tenho clope. que fritar agora esta, é, esta tosca. É, é, Porque devia, o forno devia avisar: olha, eu estou a sentir que está yeah. aqui coisa só a coisa a passar. Eu só tenho eu seis tô... lasanhas de vida. Não é? É isso. Eu acho que os eletrodomésticos deviam ter mesmo. Tipo a vida deles tipo, em média. Teoricamente, em média. É. Em média. Tipo, a sabes, média, tipo 500. Sabes utilizações. quem for obcecado tá, tá, com tá, tá, isso? Tá, tá. Sabes quem é obcecado com, com eletrodomésticos? Máquinas de café, isto. É, normalmente eu estudei engenharia mecânica, só que eu deixaste claro. estudei engenharia industrial, mas também tinha no Departamento de Engenharia Mecânica da Universidade de Coimbra. Basicamente, nós lá tínhamos. Peço oh, desculpa. Importantíssimo, importantíssimo. importantíssimo. Sim, sim. há uma cena chamada. Quando fazes projeto e o design mecânico, há uma coisa que normalmente, tipo, tudo o que é uh, coisas mecânicas tem um tempo útil de vida que geralmente sempre, o carro. O que tu é pelas rotações, ou seja, os quilómetros no fundo são... Ou seja, uma manifestação há pessoal dessas, que é tão sim. geek da máquina de café que, por exemplo, faz de propósito faz para reduzir... Cont... Ah, para, para reduzir a contagem, ou seja, para, há aquela cena de, há pessoal que é só o abre quando é mesmo essencial. Há pessoal tipo que coisa. zanga se tu abris aqui. Imagina. Eu já, já te percebi dizer... o que, é que estás a dizer, Só porque aquilo é estás a gastar um pouco. Cada vez que usas uma sim. cena yeah. em, em, tipo um eletrodoméstico, cada vez que usas, ele está a, a gastar a uma barrinha de vida. De vida. É, é, é. Então há pessoal que tem bué esse cuidado em coisas. É um Também nível empurra. obscuro, quase. Sim, é está estranho. É bem. Bem. É As pá, pessoas pá, não... Essas pessoas estão mesmo a dificultar a própria vida. Tipo, sim, eu sim, quero ter o mínimo de amigos possível. Vou ser o mais irritante que posso ser. Um é? Não, não, são não são podem, não ah, podem mesmo. Yeah, yeah, Se essa é, é claro. uma preocupação tua, tipo, é geral... Poxa, Poxa, é. yeah, yeah. Sei que é máquina de café também... É... Não, estou a brincar, eu, eu, percebo, eu percebo assim. Se tu já fizeste isso. Não, não. Eu uma vez fiz a, pela, pela piada de, de contabilizar um bocadinho, pá. Quando... Oh, pá, quando vaca... é. É. eu recebi a máquina é. tipo, é de piada, café pá. no início, tipo, é nova, está tipo, ali na caixa, é bonita. E eu, é pá, deixa-me percebi que aquilo fazia uma Tipo, quero usar... Não sei. Tipo, a primeira semana, um eletrodoméstico, eu uso sempre a um nível exagerado. E eu, na minha vida, não sou nada regrado. Mas eu, na primeira semana, com o outro doméstico, sou a cuida doce. Pá, não sei. Aquela, aquela tesãozinha de. É mesmo, início... que eu tenho a tesão de outro doméstico. Vocês você é são chuforretas eu... assim com mais alguma coisa, que saibam? Eu sou forreta. Não, não. Estou a dizer com outras pessoas. Sim, tu. Ou <laughs> seja, eu sou pessoa forreta. <laughs> hum, sou, sou. Justifica. Estou a tentar. Um exemplo, desculpa. Um não exemplo. gosto de que usem. E de emprestar <laughs> e de dar as minhas coisas. Ah, então, mas eu já. Ok, estava... a eu... usar uns calções teus? Sim, eu não fiquei feliz. <laughs> foi com peso, não nem foi meu. Nem quando eu usei, também não ficaste feliz? Não, mas também já não me chateia tanto, eu acho. Não me chateia tanto. Foi tipo. Certo, certo, ah, certo. Para vocês, usem. Mas. Ok. Se não usassem, eu preferia. <laughs> Estás a dizer? Se vocês tivessem trazido os vossos, eu preferia. Agora. Se me, fa... se me chateia muito, é pá, teia... imagino numa escala de 0 a 100, 1%. Okay. Que é quase nada. Certo, sim. É mesmo sim. tipo residual, é tipo, ah, lá vão eles pôr a pila na rede. <laughs> estás a ver é se eu é. É tipo uma isso. pila na tua é, rede. É pá, mas eu, eu uso, eu uso Não, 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 mas é, não. Indiferente, é indiferente, é indiferente. É indiferente, é assim é tipo, desapareceu e nunca mais vou pensar nisto. É pois. tipo, no momento só. Eu, lá está, eu, eu sou forreta nesse sentido porque eu penso nisto. Yeah. É tipo, estou as calções, empresto e estás na boa. Yeah. E Olha não me chateia nada depois, nem penso nisso. Mas há ali um momento antes de emprestar que eu penso Olha, mas já estás a estragar. Ele é capaz de estragar. o que é que, é que está a sabes... é é. é é é é causar agora? É que provavelmente vamos ter que precisar de, de que tu nos emprestes mais coisas, entretanto. Sim, e, sim, e já vai sim. haver aqui uma tensão <laughs> no. Na... Filmar e o vai, ter... vai é... haver uma tensão no pedido agora. <laughs> Vais começar a apontar. isso então, mas... é melhor para mim. <laughs> sim, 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 eu é sim, que estou é é. a ganhar, certo? tu falaste a eu odeio quando empresto cenas a alguém e vejo que as cenas estão a ser pior tratadas do que os Tipo livros. Tipo, os meus calções de banho hoje... Pior tratados. Sim, estou... com as minhas... Com as boxas dele, lixas de areia no Mira, laboratório. tudo... Ah, ou... não, foste tu. eu, foi foi eu, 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 eu assim. não usei boxas. Mas boxes. olha, mas espera aí. Olha uma coisa. Eu primeiro não tenho a tua estratégia de lavar merdas como tu, que é leva para o banho e pisa. E faz a... calções é, Eu não gosto vai, de fazer bem. vinho de, de, de calções. Estás a perceber? Eu, não, f... eu não faço isso. Aí, eu fiz isso, pai, sete vezes na minha vida. E tive o azar hum. de contar aqui no podcast. E agora é. Cá, tem... ah, faço é, sempre isso com calções de banho a seguir à praia. Isso são é sempre. É, ah, é sempre. óbvio. Sempre. óbvio. Tão bem com eles e, Sim. Okay. e lavo. Sempre. Certo. Boxers fiz sete vezes na vida. Fizeste mais. Tá bem, mas, eu... mas também não eu vamos fiz. escrutinar mas mas marcado. Marcado. Eu não Agora, bem. eu vou dizer é. qual é que era é a minha ideia. A minha ideia era: eu deixei aquilo lá e depois eu disse: olha, deixa-te que eu estava a pensar a lavar los e ia passar uma mangueirada. Não era suposto que tu teres visto. De facto agora peço imensa desculpa por não desculpa é desagradável me diz desculpa por isso é ridículo também pá porque isto é um problema porque é um problema meu eu sei que é um problema meu não é tu emprestaste uma merda tenho que tratar bem as coisas não não isso sim pronto sem estava ali no lavatório no bidé. não estava estragar não altura, nada não nada ou seja eu sei que é um problema meu não mais nada eu não peço mais nada ótimo <risos> <risos> eu, eu sei disso e por isso é que eu não digo nada porque eu sei que é um problema meu. Estás yeah. a perceber? É uma cena minha. Pai, eu estou aqui, aqui para contar uma história. Oi pai. estás é... não vai, não vai. Estás não vai, não hum, vai. vai. Tá não vai, não vai. É a cena de. Eu não vai. vai. Eu vou. Claro que vai. É eu, olha, é, eu adoro, adoro de morte os pais da minha namorada. Adoro. Ui, a mãe, adoro. Adoro. Adoro, esta adoro, esta adoro mãe. Pá, adoro mesmo. Dá -me. Do caralho Mas. Uma vez... contigo, eu uma vez me porém. estávamos em, estávamos de férias. E eu uh, emprestei um livro à, à mãe da. da... vou levou para a praia, de outro cheiro areia com as páginas das tuas Olha, filhos. eu nem me conseguia concentrar claro. na minha leitura. Claro. Atenção, atenção. Claro, claro. Não há problema nenhum. Isto, o problema sou eu. Mas... Não, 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 não és. <risos> <risos> não és. Que <Killin' risos> o também me fodeu o Harry Potter e o Príncipe Misterioso. <laughs> ah, Páginas todas fodidas, cheias de segunda Nunca, Nunca mais saiu. Nunca mais saiu. Tenho os livros todos lindíssimos, <laughs> Exatamente. bonitos, todas as edições e tal. E um todo fodido. Exatamente, pá. Todo fodido parece que levou bicas de mendigos. Exatamente. <laughs> de mendigos. <laughs> É, porque é, está é, é, cheio de merda, Está cheio de merda, <laughs> fiquei, fiquei, fiquei. É, faz-me confusão. António, estava eu, pá, sa, das oh, merdas pão. que eu mais adoro na vida é chegar cedo à praia e saber que me vou sentar ali na minha cadeirinha. Vou à água de vez em quando, sempre que volto, pegar no um livrinho e estar ali fonte sem foder a cabeça. Eu havia tardes que não conseguia concentrar-me porque estava a olhar. Quando via uma onda a chegar perto da mãe da Ana, quando via uma onda, eu era assim: olha, ela, ela começa Ela não vai levantar o livro. Porque ela estava ali mesmo de ah. Só que era, tipo, imagina, um, era menor, que tipo um, um mar super calminho. Mas foi há muito pouco tempo. Foi, foi, foi. Ah, não, estava foi, esquisito. foi o Minha, ano teu. passado. Mas, mas é, atenção, hum. não há problema nenhum, mesmo, estás a ver não há, só? Não, É teu. O problema é meu, o problema é meu. Só opa, que eu estava te... mesmo tipo. Estás os livros. Como alguém e eu quero que já a emprestar, eu, quero... eu já fiz merda com eu Não livros. é isso. E eu, é isso? Não. eu acho, eu eu acho, acho que esse gajo ter que... tomado um livro. Eu acho que as pessoas têm que ter cuidado, mas depois também há, é, há isto de pá, não altera bem nada. O livro não, tipo, não altera claro. nada, e isso é um problema teu de, de, de obsessão eu... promenor. Por é que a obsessão era um livro que eu adoro. Por falar em livros, ainda tens para falar um livro. Tenho, Tenho o o teu, mestre, mas ainda não ligo do Pombardes do, do Alvin. É? levou-me o livro nunca mais o trouxe. Tem, olha, acalma-te lá, mas ele está direitinho, tem que o ler e, e acalma-te. Deve, está deve. Imagino. Já estou, está, já está direitinho. Já estou a rasgou páginas para apontar eu merda. Eu já emprestou eu esse Oh, diz lá, lá qual é o número? Não emprestei né? nada, não emprestei nada. Como que a que como Outro uma cena assim. Mas é que a cena que emprestei era o livro do Trevor Noah, o Born a Crime. Emprestei. É o que eu adorei. Eu tenho esse livro, esse fotobooks. Se for o mesmo é a minha edição. Fotobooks é fácil o O meu está todo fodido. E então, eu nunca tratei Um livro com os outros, pá, é uma Não, capa, a capa em papel. Por é, ser é, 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 é em inglês, eu é carago. É tipo é bem frágil. Ah, é por ser em inglês. Não, os livros em inglês são mais baratos, geralmente. Os britânicos Os britânicos são, facto, mais são o o Os livros são mais baratos, porque a qualidade dos livros geralmente é em papel. Tipo, não é tão... Em Portugal, acho eu, tenho a ideia. Não, eles não são mais baratos por causa disso. Eu acho que eles são mais baratos porque... Ou eu seja, não, não é tão... há tanta gente a comprar em inglês eu aqui. eles são um burro do caralho, tu não sei. Não é? Não, não é não... peço desculpa. Se por ser em inglês, a qualidade do papel impresso acho que é o mesmo, acho eu. É pa... eu... Okay. Mas pronto, também não interessa. Mas pronto, peço desculpa, eu estou aqui não, a divulgar por causa do atenção, livro. Não, não, atenção, o livro nem sequer é se estragou. Ficou só um bocadinho ondulado, salitre... Estás ondulado. Estás a ver? Ondulado, é salitre... Ma... Eu tenho aquela cena de não partir a, a, não a, a lombada. Ah. A lombada a, quando ela parte, eu leio os livros. Atenção, lá, os livros grandes, eu leio-os assim, estás a ver? Para uhum. não partir a lombada. Também sou. Não, é, isso é demasiado. É isso, está. o problema sou eu. O yeah, problema yeah, é sou yeah, eu, pá. Um Mas vocês já vos aconteceu oferecerem alguma coisa a alguém e essa pessoa tipo foder o vosso presente todo ou, ou perder? Isso é uma ótima pergunta. Uh, Deixa-me pensar. Uh, eu já. Não é, é, é... hum, estou a me lembrar. Nem eu. Tens rancor? Guardado em ti? Ui, quem é que te deu? Quem é que te deu? É Fui bolinha. Agora não me lembro. Os sapatos estão. estão novinhos. Oh, quais é que são? Eram sapatos que quais é que são? Também não, olha, já nem, já nem os vejo Ei, há algum pá. tempo, por acaso. Onde é que eles estão? Te foder, pá. O que é que se passou? E a culpa nem foi minha. Lembras-te aquilo do Acts of Service? Do sim, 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 sim. Gifts é a minha linguagem de amor. O uns nos ténis deixou-os deixou, -os, deixou -os lá para Espanha, ao oh, caralho. Exato. No chão, em Espanha. Se tu não prestas para nada. É que tu é. contas isso de uma maneira que eu é que sou uma merda eu é no é. meio disto e tu sabes o que é, que é, que é que aconteceu? Estavas é. lá é comigo, é é uma merda Tava Tava lá a com a tua mim. versão, Conta a tua versão, o, o Tony contou a versão dele. A minha conta versão tua. foi que eu nós estávamos. Foi quando estivemos a gravar o Epá é para mim Vamos, estávamos okay. num sítio cheio de lama, cheio de merda, depois começámos a arrumar as merdas, eu fui arrumar a parte dentro da carrinha, deixei os ténis tipo à porta, entretanto arrumou-se tudo. Menos, as pessoas estavam cá fora, não puseram os ténis para dentro, fecharam a portinha. Cá fora, e eu, a, a pessoa que perde os ténis culpa os outros. Cagou nos ténis, deixou-os lá e fomos à nossa vida. E ele está a dizer que as outras pessoas é que deviam ter arrumado os ténis. Os ténis ficaram cá fora para não entrar, para não cagar a, a caravana toda. Devia Estás ser outra não, a não de olhar para para mim assim, Mas Estás Mas a perceber? Que é, que isto me choca? é que tu és o ah, gajo. Pá, este gajo é incapaz de assumir alguma pois coisa. É, isso, é incapaz. E é que tu és o gajo. É, tu pá, ficaste. Olha, tu... Ah, eu tenho que vos contar uma merda. É okay. que eu, ele parece que foi por comigo. maldade. O bolinha ficou mesmo fodido comigo quando eu não levei. Falha minha, atenção, mas acho que não é razão para ficar tão fodido. Quando ele nos trouxe o sal preto da Islândia, eu tinha é esquecido bom. aqui dele da primeira vez. A primeira, fiquei. a segunda, a segunda com e a terceira. Ficou o bolinho, percebe O é bolinho é muito daquele, não fazes aos outros o que não gostas façam a ti. Sim, sim, e sim. Por isso mas, ele, mas, ele não segue isto a... à Aconteceu uma vez e foi completamente sem querer, e sabes que a culpa não foi minha na totalidade. É verdade, culpar outras pessoas. Não estou a culpar outras pessoas. Estou a dizer que. estou a brincar, estou-me a cagar, são os ténis. Eu não estou a chamar graça. Eu tenho que te acalmar, tiga, eu estou a discutir com ele. Tipo, eu estou a ficar com aquela carinha de filho único de discussão, está a dizer? A ver os meus pais. Ó, Ricardo, eu estou-me a cagar para os ténis. Sinceramente, eram os ténis que eu tinha lá, não usava, não gostava. Eram usados? Sim, e eu curti para caralho dos tênis e usei muito no espaço de um mês e meio usei todos os dias tênis. praticamente eu, tipo, tranquilo, eu não estava a usar não, não, não é uhum. nada. Yeah. É que me fedi. eu já contei uma vez aqui a história uhum. desta cena de estragar presentes e yeah. uma história de ter partido uma prancha que a tua da minha prima, a tua tia a prima foi. É, ter... aí, então, já contei. Eu não me Partiu lembro certo, mas acho que foi a tromba. O tia foi a tromba, não foi? Sim. Também. É pá, risquei estatística. Partir pre pre os presentes dos outros Ui, é feliz. Já vos aconteceu. Puta. Eu partia tanta merda. O meu primo, pá, a, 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 a minha tia, eu já contei isto, chamava mãos de pila. Porque dizia aquela. <laughs> Nunca contei isto, já. Já, já. A minha tia chamava, eu lembro, chamava-lhe o semen das mãos. Oh. Aquele cheiro a é úmido. Não, pá. <laughs> a minha tia chamava-me de Pila pá, e isto é bem engraçado porque ela chamava-me de... começou a chamar-me de Pilinha quando eu envelheci, Mãos de Pila e um dia, pá, aí é das melhores não é? piadas não, por acaso, ficou na Mãos de Pila ela a minha tia é fiel ao conceito de Pila então basicamente ela disse-me Passava o ano e eu perguntei porquê é que me as mãos de pila? E foi uma punchline com anos de diferença. Já contaste? Já contei por onde tocas fotos. Estás a ver? Onde tocas fotos. Porque o meu primo tinha sido... Nunca tinha ouvido isto. Nunca tinha ouvido esta expressão. Mas isto é, eu não me lembrava. Não me lembrava. Não me lembrava mesmo. disso disse mãos de pila tu começaste a rir como um animal. Não me lembrava disto. Não me lembrava de nada disto. Imaginaste, tipo eu com. Eu só estou a pensar era que se tu agora te assumisses, tipo, como. Imagina o ah, pil... transexual tra por exemplo Aí ia ser uma confusão do caralho para a tua tia que ela começou com uh, uh, pilinha seja, ah, de pil... quê, isto é uma expressão pai. que se usa muito é não. é quando uma pessoa está sempre a deixar aqui coisas a partir coisas sim, é é mãos, mãos de pior. manteiga mãos de aranha não é mãos. Mãos, mãos, de aranha. Aranha. mãos de aranha mãos de aranha sim. as aranhas aranha. Aranha. são bastante sim não não mãos mãos de merdas a guarda redes Há boi guarda redes que se chama tem alcunha de aranha porque é tipo um insulto não fazia ideia de Aranha tem é oito braços, pá. Pá, até é bastante bom. Para um guarda-redes, até é um elogio. Não, é. Não, não, não tens é, não é um elogio não, não é tipo o Allison que Mãos tem as da aranha Não, Mãos de Aranha. Em Onoyer, o Mãos de Aranha, <laughs> não, deve deixar não, passar não. tudo. Mãos de Pronto. manteiga, mãos, mãos, manteiga. Só... mãos manteiga. de pila Sim. mãos de pila nunca, nunca tinha ouvido. É nunca uma tinha a minha Também nunca tinha ouvido. Mãos de caralho. aí é já habitante. Já, já, é uma, não p... P... Não acho é não, que é, daquela... é, é daquelas pelas que é do povo. Estás Sim. a ver? É pá, é pá, é é basicamente o... eu fazia muito isso. O meu primo mais novo, 5 anos mais novo que o meu primo Edgar, eu mexia bué cenas <laughs> dele, pá, com primo Edgar. Eu imagino com coisas de mecânico. Não, Sim, Edgar é, é o nome de crescido o Edgar é hilariante eu nunca falei do meu primo Edgar, tipo, é uma das melhores referências da minha vida, o gajo é igual é igual a o Lil Pump, tipo, fisicamente a cara dele é igual ao Lil Pump pois é engraçado, é pá, é uma das coisas da minha vida eu, eu acho graça, tipo, quando era puto de batilho Boé, tipo, a brincar, fazíamos Boé aquelas merdas o gajo agora é enorme é muito maior que eu, é muito mais é engraçado porque na família, tipo, ele é muito mais resolvido que eu, estás a ver, tipo, hum. é engraçado quando vês alguém que é mais novo que tu, de repente, tipo é um homem feito e Isso muito mais acertado. Um confusão, pá. E eu, tipo... tipo pessoas crescem eu sou rápido um... demais, yeah. sabes? Cresceu bem depressa e eu, de repente deu por mim. Mas não, não. é de tamanho, é mesmo de, de não, não, vida. Não, não, não. Vida, Ficam bem maduros. De repente... Tipo... Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Eu dou por mim, tipo, a pessoa mais imatura. Às vezes a minha... Tipo, na minha família, naquela relação, sou eu. Desculpem lá a falar... Tipo, eu, só... eu sinto cresci muito mais rápido que os meus amigos nesse sentido, tipo, aos 15 anos. Uh -huh porque eu fui obrigado a trabalhar, chumbava e fazia merda e os meus pais me a trabalhar e pronto, dei valor ao dinheiro e percebeste que tempo de dinheiro eu acho que muda um bocadinho a cabeça de uma pessoa yeah. uh, e cresci muito mais rápido que eles só que depois houve, foi tipo cresci muito mais rápido, eles depois cresceram mais tarde, mas sinto-os muito mais velhos que eu hoje em okay. dia, estás a perceber? Okay. De, de termos de cabeça isso é fixe tipo... eu, sim, eu sou baixinho Ricardo eu não, desculpa, não, lembro me é... uma história do meu primo ah? tivemos a contar estamos a falar de pilas faz a história hilariante esta história, esta história eu nunca a contei Edgar, desculpa agora eu nunca disse o não, nome não, dele não, não, vai, vou Egas o uh, meu primo Egas por acaso eu, gostei, eu, gosto, desse conce... eu gosto muito desse conceito do <laughs> E lidar agora com uma pessoa que, ah, peraí, eu até nem curti a ti, tu agora estás por aí diferente. Não, mas há, há uns que e, crescem demasiado. mas há certo é isso. Eu acho que a vida tem estas flutuações sim, e há sim, amigos yeah, que yeah. às vezes estão demasiado crescidos para ti, às yeah, vezes yeah. estão menos, e depois tu vais encontrando ali uns pontos. Às isso vezes acontece é em comum. no jantar. Sim, e antes voltava é é a Achavas é, que eram é, é, amigos que já, não, que já não ias ter, e eu, yeah. eu até lembro-me que já tinha dito, pá, tinha falado de um gajo que tinha deixado de ser amigo e recentemente tenho dado muito mais com ele outra vez e acho que tinha dito Isso em é. a pá que já não era bem amigo porque já não dava com ele tipo há 5 anos claro, claro, claro. e tipo na minha cabeça já não o questionava yeah, como entrar na minha vida outra vez yeah. e entrou pai e, e realmente com, com com histórias passadas e com uma cabeça nova é, traz uma leveza claro, boa ficha à minha vida e a vontade, eu é, é eu, eu, lembro, eu lembro disso desculpa Ricardo não, não. Eu, porque eu tive agora um jantar de família com, com, com para o qual eu fui com poucas expectativas, no sentido de pronto, vai ser um já está normal, pá, E de repente percebo: por 'porra, vocês, yeah, vocês também têm vidas e estão um tipo'. E pá, de repente estávamos a ter conversas mesmo desses, até toda a gente a partilhar o motivo da sua ansiedade, pá. Tios meus Sim. a partilhar o motivo da sua ansiedade e eu ficar tipo, foda-se, nós muitas vezes também, pá. pelo menos falo de um, de um ponto de vista que. Tenho essa, muitas vezes esse sentido de superioridade de achar que só uhum. eu é que vivi estes últimos anos e que as pessoas sim, pararam. É a yeah, yeah, e isso é, é, e é mesmo. isso, acontece, isso tipo, acontece. Esquece bebé. que as pessoas tipo, também cresceram. as pessoas crescer, crescer, bebé, e mudaram, pá, yeah, yeah. Que egoísmo de merda de pensar que, que. Eu percebo. Pá, mas imagina. Eu não, eu não tenho muito isso. Tipo, tenho de, de, de encontrar pessoas pessoa e é tipo, ah, está diferente. Mas pá, toda a gente tem vida, toda a gente tem isso. Tu, tu esqueces disso? Não, eu, eu, ou seja eu tenho provas de que lá está é, não é preciso teres provas. não é prova não não é isso espera aí há uma pasta eu penso isto porque acontece recorrentemente na minha sim. vida e eu ou seja, lá está o que estamos a falar de pessoas que Ah, ok vocês não estão iguais já não sei quando não é pronto eu só estou diferente não, não é uhum. que seja melhor ou seja, isso acontece tantas vezes que nós muitas vezes esquecemos que o contrário também pode acontecer, de pessoas não, não, que nós claro, achávamos interessantes já dizer. há 10 anos e agora tipo, ei, é bem, de, então, de voltas a bem, é é é. estás é altamente. Isso é fixe. Eu até yeah. tinha apontado isso de dar valor a amigos e família. Aconteceu-me um tempo, um bocado recentemente comigo, porque tipo, pá, tu voltas a encontrar algumas pessoas com, yeah, e tu yeah. esqueces, tipo, às vezes esqueces o quão fixe a pessoa era. Exatamente. ou Ou como está a ser. Yeah. Uh, eu, eu já Mapa, conto, mas conta, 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 conta a, a história do Edgar água. que as pessoas e eu. Eu só queria dizer uma coisa: que este apontamento que é dar valor, tipo, Aconteceu-me isso também recentemente, às vezes falo da minha mãe, que a minha mãe é doida. Eu tive mais, voltei a dar um bocadinho mais com a minha mãe, tipo, também, por conversas e tudo aconteceu. Tipo, ela começou a ver o podcast. E este podcast também ajudou nisso. Ajudou curiosamente, porque isto é um podcast também traz amor. Não um... pagas Patreon, não. Não pares... a minha... A minha minha mãe está a mudar a tua vida pá yeah. tu é tu tens que pagar perto. ah eu claro por acaso tipo a... pagar uma taxa Se estamos, a, fazer um, isso, estamos a voltar a juntar a tua mãe e tu Pô, não, não nós já nos damos e por exemplo, nós temos uma fase mãe, muito mais separada temos, temos problemas familiares não minto porque a minha mãe é claro. doida, eu também sou um, um bocadinho. Gente. e depois o ano passado uma de uma história que que mexeu comigo foi que oh, uh, nunca vos aconteceu você ter uma perceção tão ridícula que vos faz abrir os olhos eu tinha estado aqui, até no Cubinho, a falar da minha mãe, e tinha ido ao Small Summer Fest fazer uma, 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 uma reportagem para o de Circuito. Uhum. E estava a entrevistar o KJ, era para a volta de março. Ah, eu lembro disso. E eu lembro-me de ter pensado. Naquela altura, eu já tinha estado com o KJ algumas vezes. Eu fiz. Já tive mais eu, este vezes ano, com... já estive mais vezes com o KJ do que com a minha mãe. Ah, é. Yeah. o eu KJ achei... canta muito melhor. Melhor que a tua mãe. Yeah, yeah. <laughs> mas olha, mas é uma observação, achei engraçada. Sim sim, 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 sim. A história em si foi do meu primo, falámos ao falar de mãos de, de Pila. Pá, esta é história do Edgar. Pronto, desculpa, Edgar, eu revelei porque eu comecei a falar da história, depois esqueci-me que é um bocadinho mais pessoal do que devia ser. Ele teve um problema no escroto, nos escroto, nos tomates, estás uhum. a ver basicamente. E então foi fazer uma. pá, fazer um. não é uma, umas análises, foi fazer uma... um exame? Um exame, pá, uma ecografia lá, com, com o cremezinho e o carago. ele foi fazer a ecografia, depois saiu do. Estudo, do, do não é do estúdio, saiu lá da, da consulta, foi buscar depois o papel. pá, e a história. se cá tem mais piada na minha cabeça, sei o que aconteceu foi. ele volta à casa tipo, está com aquilo, tá já pelo caminho vai abrir, tipo, a cena que dizia, e ela vê, ele vence assim uma imagem tipo, bué estranha, foda-se o que, que se passa aqui, caralho, tipo, uma imagem bué estranha tipo, muito diferente do que eu estava à espera, assim, o caralho pá, ele começa a ler e diz assim, o indivíduo apresenta, ó, oh, a pessoa apresenta uma dimensão uterina de 30 por qualquer coisa, assim bué, ou vários, é ah, em deram-lhe, deram-lhe, tipo trocaram ah, a, cena a, cena a cena dela dele. por uma Sei. rapariga e ele depois teve de contactar, tipo, tiveram de contactar a rapariga para lhe entregar aquilo. -lhe aquilo e tu a rapariga estava com a biografia de um escroto? É isso, eu gosto de pensar na minha criança, oh, para não tem tanta piada, só que. Epa, se o não o tem... Mas eu outro muito diferente. Porra, é, é é é mesmo, pá. Foda. E depois, tipo, a cena foi: trocaram, e pá, e na minha criança tinha, ué, piada. Sei que ele fosse tipo um filme romântico, estás a ver, e que de repente... Sim. E juntavam-se. E juntavam-se assim, por causa sim. de uma ecografia uns um crotos. Mas tu pediste desculpa ao Edgar por ter contado esta história. <laughs> tu um bocadinho. Eu percebo, eu percebo. Não é isso percebo. porque eu falei... Não, disso, porque ele te um tipo, problema nos tomates. gosto que ele tinha testículos e as pessoas não têm que saber isso. Não é isso. As pessoas isso. não têm que um saber. Problema é nos o Edgar pode tícolos. ou não ter testículos. E isso é com ele. Mas isso só... Assuntos, assuntos testiculares. É que Eu fui é fazer um isso exame. Isto foi para eu há dois anos. Ah, ok, ok, ok. Sim, não é nada demais. É, é verdade, é verdade. Só estou a caber Eu lembro de pessoas. Eu tive um amigo meu que teve. Um o que é que tu disseste agora? Rapaz, só estou por caber-me. Tens completamente porque, porque ele fez o um exame. Colhão, colhão alheio. Colhão alheio merece-te. Respe... Tipo, tens de respeitar o colhão alheio. Sim, tens razão. Desculpa, não, não tem. Uh, uh, Ricardo. Ai ah, não, não temos. É que de repente eu, eu tenho história não, não, não contas isso. <laughs> é que assim. É que, uh, uma cena que eu aprendi neste, neste podcast, porque por causa da cena do. Eu, eu comecei a dar mais valor. Como é que eu te explicar? Dar valor ao acto de valorizar. Isto vai parecer meio coisa assim. Sim, que é. não, claro. Porque vocês, os três, têm assim em comum que é sempre que alguém faz alguma coisa fixe, tipo assim, vocês tipo verbalizam logo isso. Sim. Uh, que é, não, o que não, é a... sempre a dizer: Ganda é fixe, Ricardo, estamos sempre a ter esta. Sim, está sim, sempre, tá sempre a, a dar o, o próximo. É exatamente o que o Vitor disse. Quando faz alguma coisa fixe. Exato. Exato. Por acaso é verdade. Não, é verdade. mas o, o, vocês os três têm isso, que eu, levo, que eu levei para a ah. minha vida fora daqui, que é. Para o norte. <laughs> <Para o> norte. <laughs> que eu levei para o norte. Levei <laughs> para o norte este, esta aprendizagem. Uh, eu nunca fiz, nunca fiz isso. Tipo, sentia, tipo, ei hey, que altamente ele ter feito isso, mas nunca dizia às pessoas. Uh. Nunca dizia, tipo, olha, Tony, olha, obrigado por teres feito isto, não sei o quê. Ou hoje, quando cheguei da praia, eu nunca, há um ano atrás, eu não chegava da praia e agradecia-te por tu teres limpado tudo. Mas eu comecei a perceber que eu gostava que fizesse. Faz, hum. Curto bem o sentimento. Curto bem o sentimento de olha, o uh, que é que foi? Eu te dar a mão. Desculpa. Ah, foda-se, tu tá, <laughs> estava a ver, pá, estás estranho, claro. Te a carente. E vocês fazem boé e eu levei isso e, e, e todas as minhas relações, até mesmo com, com os meus pais e tudo. Yeah, yeah. Tipo, olha, obrigado por terem feito isto, não sei o que, não sei que mais. E queria só deixar isto aqui. Olha, nada. Pá, bom. <laughs> Bom, é isso, é. Porque, não, mas é, é isso. E tu vais é sempre querida, aprendendo é. tipo, as coisas que admiras nos outros. Sim, sim, sim. E vais sem sempre dúvida. absorvendo. E se não o fazes, és burro. Mesmo. Sim, sim, Se tu sim, vês dúvida. coisas que admiras nos outros e não tentas tipo, absorver para ti, és burro. Certo, Eu sim, Eu acho sim, que mas... essa é tipo, das melhores qualidades que eu tenho não é ter quali a qualidade em si, yeah. é de perceber coisas que gosto nos outros e tentar simulá-las no sentido tipo olha, este gajo fez isto bem yeah, de... yeah. e é uma coisa que... Posto isso pô, Se vocês tivessem que ficar, porque o que motivou este episódio foi o dedo do Ricardo yeah. foi o dedo do Ricardo, disso, porque é. o Ricardo disse uma frase, que foi quando eu, quando eu tive logo a cena de, é pá, podemos falar disto que foi, pá, eu para cá sempre fui um gajo nós estamos no Discord, no dia em que aconteceu isto e ele era assim porra pai, é que agora tipo, uma pessoa faz tudo eu por acaso, sabem esta cena de Ricardo de... eu por acaso, olha, sempre fui um gajo de dei valor aos meus polegares <laughs> eu sempre <laughs> dei eu é, pá. Não, não. Eu adoro <laughs> os meus it então é tipo uma base super importante da evolução. É, sim, é. da evolução, da evolução é. tipo do que nos os macacos, têm, outros os outros é, é, é. têm grande cena porque aprenderam a usar as mãos, tipo, e, e não sei o se os humanos, não, não tem polegares oponíveis nós somos Não, os nos pés não têm. Não, não, somos únicos. os uh, isso, isso é, é o que não. isso é o que os os não temos? oponíveis. Não tens, Ou oh, eu acho que não. Podes ser pulgar, pode ser pulgar, mas ah, tipo. Ok. Isso é diferente. E eu acho que é isso que nos distingue muito: é conseguir pôr em prática tipo boeda-cenas. É Imagina, -se, se a tua vida fosse só isto, <laughs> tipo, tu achas que estavas a construir arranha céus Não, não, caralho, é, é verdade não, Mas a cena também é, e eu percebo que é tudo o que é feito no mundo é feito para tu teres os cinco dedos ali ou seja é feito não, para não mas se ter... calhar se não houvesse estes não havia tipo este mundo que tu tens <laughs> tinhas um, se calhar um atraso civilizacional civilização, civilização, para aí de mil espera. anos sim okay. é possível é acredito... possível por causa de um dedo é mais. Yeah, ou é, não, isso não, não é mais, eu, eu defendo de pulgares é bem importante eu no Twitter até disse no patreon eu comentei que até pá, disse no patreon malta valorizem malta. os pulgares não, é, isso mesmo eu disse literalmente isto tipo valorizem é, porque é, ele amo é. estar a mijar e eu de repente estou a rasgar vai para mijar já é com o meu cérebro de, e tu quando a Anitta estás tipo, ah, já vou mejar, tens tipo 3 segundos, tipo. Yeah. E de repente, eu começo a tentar tirar o botão, o botão. e apercebo-me que tipo, o botão é feito para tirar com os polegares e começo tipo, te... pá, um desespero e fez-me yeah. pensar era qual é que era, qual é que era, um, uh, se tivessem que perder a uma parte do corpo, qual é que seria? Oh, Sem ser o apêndice. É excelente merda de pergunta, adoro esse tipo de macacadinhas e de perguntas Não. dessas. Isto, é minha, mas com é menos é, é, é que se isto mas com mais é. amor. É. É o que eu tinha a acrescentar a este tipo. De perguntas de não, de não, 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 eu estou contigo. Do... Mas eu perdi o meninho direito. Por um milhão, não sei o quê. Isso, então mas eu não disse nada disso. Não, não um eu percebo não, não. mas é o mesmo estilo de pergunta, é isso que eu estou ah, dizer. Ah, ok, ok. E nervo, Pronto, então não quase. respondas então. Fudido da puta aqui do agora. caralho. É bom, é bom tipo pois, olha, de bem. dar valor, insultarmos <laughs> o lá dentro. Porra, pá, é, é. Onde é que foste buscar essa má disposição? Estava aí no bolso. Estava aqui. Tu deixes que cortaste o cabelo, estás uma pessoa completamente diferente, deixa-me já te dizer. Não me não viste a pintilheira. <laughs> o quê? Espera aí, depois de criticares a minha pergunta, mandas-me é, bem, essa... pá! Mandas-me tá, essa... essa merda? Eu por acaso te gostei Mandas-me essa merda me depois de. O de... que é que foi? Te estás desconfortável com o quê? Não, tu... Tu... não me a lembrar de uma história. Não, comecei me a lembrar de uma história. Não me mire, não, -me, uma história. me lembrei, Já me contei. Foi quando, acho Eu contei uma vez aqui que pela primeira vez na vida. Eu te contei, acho que, ano passado, no pode. tipo decidi que ia experimentar, só porque efetivamente, tipo, decidi um rapaz a pintar e foi boa da depois o processo eu contei isso aqui ou não sim contei é isso. já foi ao eu ano. Ano disso, já, já foi até uma coisa pá, não vou vou ia dizer, contar essa história mas já, já o fiz aqui pá esta tá a rir estou todo rapidinho tu estás tu é, não, me todo sempre o quê então, já, estamos já, aqui não não também aparo também aparo sim sim mas eu não. não aparo eu, Sou um homem, eu sou escuteiro, pá. O escutei por teres plantas dos animais. Olha, pem, esta conversa é muito melhor é, do que a conversa pior, sobre o teu Isto, isto é, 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 é muito mais interessante, ó oh, bolinho, obrigado pela introdução. Isso é filho da puta. Olha, pô. azeite. Foda-se. <laughs> bem, vamos, tu acabar, é, esta azeite. Azeite. É. vamos Calma, acabar esta é merda. vamos também tudo fedido, tem acabar esta tipo, merda. Não, magoado. não, eu estou fedido. Olha, porque ele se estás mesmo magoado. É aquele de manhã, tu desde de manhã que estás a assim ser um cabrão para mim. Como é que é? Tá, tá, estás. Amenizou com a surpresa Fita. da tua tu mãe. Tu tentaste-lhe estás... foder o sofá, a um bocado, literalmente. Yeah, tipo, fodeste lhe tu a rainhura do, do sofá <laughs> com a tua pizza <laughs> e depois estás assim. Eu não percebo. Eu não percebo. Tu hoje apontaste aqui. Hoje apontaste aqui. Tu, há bocado, estavas com a pizza, a garrar a pizza. <laughs> não, a tentar foder <laughs> o sofá dele, literalmente. As pessoas podem achar que eu estou tipo, a usar. Não, não a tentar <risos> foder um <laughs> sofá. Tipo, oh, vou-te foder o sofá. <risos> <risos> eu vou, oh, vou enviar sim, a pizza. Ou tu estás a embirrar comigo no início do dia. Eu não entendo. Anda tocar, eu ouvi, precisamente. Ai. Bem, vamos à nossa vida. É que, vamos. Vem aqui, vamos, vamos. João, João, Olha, vamos. até a próxima mal, malta. Até à semana. Beijo. Deus. Paitre. Deus. Paitre.